Boas pessoal, estamos de volta aqui com mais um vídeo para vocês e de regresso ao canal finalmente. Zé? Nemofila! Finalmente Nemofila. Pessoal, desculpem a demora, mas Nemofila está de regresso ao canal mais uma vez. É verdade, vamos ter com a música Zen. Exatamente. Que é do álbum Seize the Fate, isso. 2022. Exatamente, supostamente esta música foi lançada agora muito recente, há poucos dias. Por isso vai ser novidade. Já vieram logo. Porque nós tínhamos mais um single para reagir a este, que acho que é o Change the World. Mas nós assim que vimos que este saiu logo, nós fomos logo. É pá, tem que ser já este. Vamos já a este e depois o outro. Fica para a próxima. Por isso, vamos então ao vídeo. Nemofila. Cá estamos, pessoal. Então, Nemofila. Pá, estas meninas. Eu gosto bastante de Nemofila. Tenho pena mesmo não termos trazido mais vezes ao canal, mas é pá. Finalmente estão de regresso. Eu gosto bastante de Nemofila, uma grande banda, Zé. Pessoal, se querem mais Nemofila, é só pedir. Exatamente. Passa aí. Vamos lá. Então, Ikuzo. Senhoras e senhores, Nemofila com música Zen. Pessoal, desculpa parar já, mas... Zé! Eu sei, Zé. Até me estava a me gostar de parar, mas eu tinha que falar. Eu estava zero para falar, Zé. Zé, que som brutal, meu. Eu risco-me a dizer que acho que é a minha música favorita deles, porque é das mais pesadas de Demofila. E não, eu quero salientar uma coisa. A vocalista praticamente tem a mesma voz numa gravação de áudio do álbum, Zé. Perfect. Ao vivo, igual. E digo mais, e me dá uma sensação que ela está, pelo menos pode ser, para esta música ela está com a voz ligeiramente mais, sem ser tão aguda, vá, está mais, ligeiramente mais forte, mas se calhar é mesmo para esta música, mas é, esta música acho que supera a primeira que nós regimos delas, vamos deixar aqui para vocês verem também. Pá, esta música é incrível, Zé. Acho que é a mais pesada que eu já ouvi na Nemofila até agora. Riffs pesados, sim, Zé. Sim, oh, sério? Sim. A baterista, digo-vos uma coisa, ela está unstoppable, mas nós também já tínhamos percebido isso. A baterista que é Tamu Morata. Exatamente. Grande baterista, Zé. Eu curto também a energia que ela tem. Ela tem uma energia incrível. E chamo que entretanto deve vir alguém um solo delas, não sei, que elas são muito boas a fazer solos. As guitarristas, as duas. São a Saki e a Azuki, tanto uma como a outra fazem solos. É isso que eu adoro em bandas japonesas, é. É que nunca há um solista, são os dois génios de tocar guitarra, é. Incríveis. Acho que não vou esquecer nada, além da voz da Mayu Grande, que é muito boa, e a baixista, claro, a Araguchi-san. Araguchi-san também está muito boa, também gosto. Notas? Sentes o baixo? Uhum. Não? Sim, Zé, epá, tu estás a dizer tudo, Zé. Tu estás a falar tudo. Eu estou empolgado, Zé, eu adoro Nemofila e já tinha saudades de os ouvir. Acho que uma também, das últimas também. Músicas, não sei se foi a Seize the Fate mesmo, do álbum Seize the Fate, acho que até foi mesmo essa música. Nós também vamos deixar aí, para vocês verem. É pá, mas... Awesome. Welcome back, ladies. Welcome back e vão continuar aqui durante mais tempo. Né? Exatamente. Por isso, pessoal, antes de ir para o vídeo, não se esqueçam, olhem os likes, subscrevam no canal, sigam as redes sociais, aqui dos 10,
E não se esqueçam, partilhem os nossos vídeos também. Também não custa nada. Partilhem com os amigos e a família, pela avó e o avô e os tios. Espalhem a palavra do Zé, pá. Sigam-nos nas redes sociais. Isso, já tinha dito, pá. Facebook e Instagram. Já tinhas dito. Facebook e Instagram. Vá, pessoal, vamos para o vídeo. E cuzão, está sempre mais. Zé. Zé, há bocado até me caiu este fone, mano, e continuei a curtir porque tinha aqui deste lado. Epá, a sério. Sendo sombra de luz, a minha música favorita de Nemo Filó, até que som pesado, né? Eu nunca acho que tinha ouvido num registro assim tão heavy daquilo que eu ouvi dela, gente. Zé, curti os riffs, é, riffs maravilhosos. Agora no final os riffs me estavam hiper pesados, Zé. Pelo tonal. As duas guitarristas, Zé, meu. A sério, surpreenderam-me aqui neste som. A Saki e a Azuki, elas são grandes. Surpreenderam-me, pois é. Elas são muito boas, meu. Não só nos sons, mas mesmo os próprios riffs pesados, meu. Pesadões. Eu não lembro de ver Nemo Filó fazer riffs tão pesados. E o growling da vocalista ali, aquilo bem longo. É, a Mayu disse uma cena que ela estava. Eu disse na bocada, ela está com. Tá, pelo menos para esta música, ela tem que fazer a voz mais. Sem ser tão. Como é o estilo próprio dela. Aqui notas que ela faz a voz mais grossa e ela tem um bom growling, Zé. Zé, mais uma vez, a gente presente disse, Nemo Filó é uma banda espetacular. Né? São todas talentosas. Epá, e está aqui um som que... Pode ir, Zé. Pode ir. E ao vivo está perfeito. Perfeito. É que é mesmo como estás a dizer, mãe. É que a questão perfeito. É ao vivo. A voz dela é maravilhosa. O som está on point, tudo, mano. Está tudo impecável, Zé. Parece que é de estúdio. E há bocado eu curti, agora já não me recordo se era a guitarrista ou se era a baixista, mas fez lá assim um coisa assim, né? Uma pose, e é brutal, mano. Estava fixe. Gostei. É a minha música favorita, não é uma fala até hoje, sem sombra de dúvidas, pessoal. E qual é que é a vossa, pessoal? É pá, digam aí, meu. Já querem saber. Partilhem aqui com os Zés, pá. E também peçam mais músicas delas. Nemo Filó, Rules, pessoal. Que grande banda, mano. E pessoal português também, pá. Venham lá, pá. Venham ver aqui também as bandas japonesas, pá. Não custa nada. Não. Para compartilhar o vídeo? Nós? Também não. Os Zés, claro que vão cá, tá, de certeza. Sempre. De certeza? É.